quem assistir ao debate público português sobre o que tem acontecido ao nosso país em termos de crescimento económico e em termos de adaptação às mudanças tecnológicas, diria que Portugal está condenado a uma posição de subalternidade, de dependência em relação ao resto da Europa e no quadro da globalização. E isto não é verdade. Portugal é um país que tem condições extraordinárias, ímpares, pelo seu posicionamento geográfico, pelo facto de ser um pequeno país que tem uma projeção tricontinental, pelo facto de ter uma população que está agora a chegar a níveis educacionais que farão da nossa força de trabalho comparável ao do resto da Europa pela primeira vez em séculos, oportunidades que podem ser aproveitadas pelo país para ser, de certa forma, uma economia e uma sociedade de vanguarda no quadro europeu. Para isso é preciso grandes escolhas, grandes opções. E o que vemos neste documento é que estão as grandes, estão as médias, estão as pequenas, estão opções de todo o género, desde o programa Resineiros Vigilantes até a compra de 2 helicópteros para os focos florestais, certamente decisões importantes, respeitáveis e legítimas, e algumas das quais, com as quais podemos concordar, mas que não têm a característica de grandes opções, que no tempo em que este documento chamava grandes opções do plano, já agora o Chega pode dizer ao Sr. Deputado André Ventura, para se atualizar, não apenas nisso, até em outras coisas mais importantes, mas agora são as grandes opções e não do plano, no tempo em que elas chamavam do plano, de facto havia decisões estratégicas para o país que aqui não encontramos. Como fazer da nossa economia um lugar de uma elite de serviços europeia e atlântica? Como fazer da nossa administração pública a mais moderna da Europa Ocidental? É possível, é ambicioso, não está aqui, não são as grandes opções, não há um exercício de democracia feito para a criação deste documento. Muito obrigado.